Boa noite a todos. Linda vinheta. Eu gosto dessa casa que é muito alegre, é uma casa bem humorada, é uma casa iluminada. Boa noite a todos. E vamos conversar hoje sobre um assunto muito necessário e atual: a paciência. No Evangelho tem uma lição sobre a paciência e diz que a dor exige paciência. É verdade. A impaciência aumenta a dor. Mas hoje temos muitos recursos, inclusive os da Casa Espírita, que para mim são os mais eficientes para diminuirmos as dores, dores físicas, dores morais, o Evangelho, a prece, a conexão com Deus, nosso Pai, e o comparecimento perseverante na Casa Espírita. Agora, quais os momentos em que devemos ter paciência? Temos o exemplo maior com Jesus de Nazaré, o sábio dos sábios, a perfeição moral, o homem mais puro que veio à Terra, o modelo de homem ideal, veio nos exemplificar. Ele poderia mandar tantos mensageiros, mas ele quis, na sua humildade, mostrar como realizar, como um irmão mais velho, muito amoroso, que deseja ver seus irmãos também na luz, subindo, como diz aquela alegoria linda, a escada de Jacó. A paciência de Jesus com os simples, com aqueles que não o entendiam. Vocês lembram quando o menino, o pai chegou com o menino e disse: Senhor, tem compaixão do meu filho. Ele é lunático, ou seja, perturbado. Ora cai no fogo, ora na água, e seus discípulos não conseguiram curá-lo. E Jesus disse: Não conseguiram curá-lo por causa da pouca fé, porque se tiverdes fé do tamanho de um grão de mostarda, nada será impossível. E a essa fé que ele pacientemente nos convidou, 30 anos viveu, usando a roupagem da carne, não contrariando a lei, nascendo nos moldes normais, com uma família, como diz André Luiz, para nos exemplificar possibilidade e necessidade de vivermos com elegância, com um bom humor, com alegria, fortificando nosso corpo físico, nosso organismo. Quando entramos em pânico, nos desequilibramos, produzimos excesso de cortisona. Quando nos irritamos, às vezes com uma pessoa que está dando o que ela pode, o que ela tem em seu interior. Tinha uma amiga, ela odiava ter auxiliar do lar, mas não conseguia fazer o serviço. E ela dizia: Mas são isso, são aquilo. Eu falei: Elas estão dando o melhor. Cada um, em geral, dá o melhor de si mesmo. Agora, na terra, há que ter paciência. Como outras pessoas que não são exatamente iguais a nós, pelo contrário, em geral somos bem diferentes, personalidades definidas em desenvolvimento, têm paciência conosco. Então, essa irritação tem que acabar. É um processo de educação. Herculano dizia: temos que nos educar para a vida, temos que nos educar para a morte. Kardec, o querido Kardec, escreve: céu e inferno não existem, são estados de espírito. O impaciente, o irritado com a dor, com o próximo, com os problemas do mundo, é um indivíduo que está criando suas doenças, que está destruindo suas defesas orgânicas. As células do nosso corpo físico têm vida, dependem da nossa harmonia.
O nosso pensamento age sobre nosso corpo físico, primeiro no perispírito, depois no nosso corpo físico. Pais e mães precisam de paciência. Educação é um ato de amor. E o amor é paciente, amoroso no bom sentido. O amor não se irrita, não grita, não machuca, não fere. Tem no filme de Noé que ele grita: Deus, acabe com essa raça de Caim. Não podemos primeiro julgar, ensinou o mestre de Nazaré, e depois desejar que Deus acabe, mate alguém. Isso é próprio de falta de educação, de falta de ética espírita, de falta de compreensão da moral ensinada pelo mestre de Nazaré e por todos os professores por ele enviado, e pelos irmãos mais velhos por ele enviado. Por exemplo, Gandhi. Gandhi era seguidor de Jesus. Não se dizia cristão porque ele diz: os cristãos não seguem Jesus. Gandhi exemplificou sempre a paciência. Ele tinha seguidores. E ele veio, foi para, reencarnou na Índia, foi primeiro na África cuidar de seus irmãos que estavam na África, e depois foi para a Índia para libertar a Índia. Ele tinha esse propósito e conseguiu. Mas como ele agia? Ele falava: qualquer pensamento agressivo ou ato agressivo destrói o nosso desejo de construção. Só se constrói através do amor. Quando fizermos a nossa passeata para exigirmos os nossos direitos, não vamos ter nem pensamento nem gestos agressivos. Se nos baterem, não vamos reagir. Vamos orar pelo agressor, iluminá-lo. E assim ele destruiu a lei que queriam que o indiano pagasse pelo sal que tirasse do mar dele. Conseguiu anular essa lei, anulou outro que queria que só a herança só passasse para os filhos dos que se casassem com as leis do Império Britânico, anulou também. E finalmente, com essa paciência, essa repetição, passeatas calmas, tranquilas, tantas quantas fossem necessárias, venceu. Libertou a Índia. E até quando foi assassinado por um moço que fingia ser seu amigo, mas que estava irritado pelas conquistas dos indianos, ele demonstrou paciência e pediu que não fizessem nada ao seu agressor. Buda também agiu a vida toda com paciência e com racionalidade. Quando ele viu, ele que estava afastado, o pai o fechara no palácio, porque um vidente disse que se ele saísse do palácio, ele não voltaria. O pai pensou que ele morreria, mas não era. Quando ele saiu do palácio e encontrou a dor, a velhice, o velório, ele entendeu que ele estava num mundo fechado, incapaz de viver. E ele foi procurar o sentido da vida. Primeiro se juntou a uns que faziam jejum, tentando encontrar o sentido da vida, a conexão com as luzes do universo. Aí ele teve paciência, esperou 3 anos. Viu que ele estava emagrecendo, emagrecendo, ficando fraco. Ele pensou: eu não vou encontrar a verdade. Como me libertar e libertar meus irmãos do sofrimento, das paixões, dos desejos que impedem o desenvolvimento da nossa paciência, da nossa compreensão, de descobrir os caminhos para nos sentirmos bem e felizes no nosso lugar? E ele saiu e foi meditar. E se ligou, se conectou com as luzes do universo e começou a descobrir que
Na medida em que ele se libertava dos desejos, das paixões, que tiveram sua época, diz Kardec quando explica as paixões, mas que depois se tornam nocivas quando surge a razão, têm que ser dirigidas pela razão. E Buda descobriu a importância da paciência, da espera. É claro que ele viera preparado, mas podia ter falhado. Tantos que vêm preparados para missionários falham. Kardec diz com humildade que lhe era característica: se eu falhar, Deus coloca outro. E pessoas que seriam comuns, como por exemplo o físico Hawking, que paciência que ele teve com todos os seus problemas de saúde. Jovem, feliz, aos 16 anos, teve uma distrofia muscular, os músculos se recusavam a trabalhar. Ele teve que ficar numa cadeira de rodas. Ele casou, ainda estava um pouco melhor quando casou, teve filhos e, de repente, a mulher chegou e disse que não queria mais viver com ele. Que ela tinha um namorado que pedia desculpa e queria colocar o um namorado no apartamento deles. Aí ele disse: não, você arruma um lugar para você e seu namorado. E perdoou-a, e nunca brigou, não gritou, continuou sua vida. Casou pela segunda vez, a mulher também não aguentou a progressão da doença, o estado em que ele ficou. Na cadeira de rodas, quase imóvel, ele foi se encolhendo e até a voz sumiu. Ele tinha um computador através do qual ele falava e se tornou um revoltado. Reclamava da dor, daquela paralisia, da incompreensão das duas esposas, ex-esposas. Não, ele se voltou para o universo. Aquela cabeça superdotada, inteligentíssima, que continuou permitindo a ele o estudo do universo, fez com que ele ainda escrevesse para todos nós, para quem quisesse conhecer melhor o universo. Porque quando nos fechamos em nós mesmos, não somos tão adoráveis, vamos ficando impacientes. Só nos sentimos bem quando nos preocupamos com o próximo. Pensamento coletivo, fazer o bem, sem olhar a quem. Não ficar mergulhado em nós impede de ficarmos pensando: ah, eu precisava disso, eu precisava daquilo, e pior ainda, desse sentimento terrível que é inveja. Ah, fulano conseguiu isso, fulano conseguiu aquilo. Eu sou tão, um amigo meu falou, eu sou tão mais inteligente, porque eu não consigo. Eu digo para ele: pela sua impaciência. E porque às vezes você não combinou essa aprendizagem no mundo espiritual. Vendo os seus erros do passado, você desejou outra lição que está tendo agora. Um pouco de dificuldades econômicas, mas há de vencê-las com paciência, se ligando às luzes do universo e com trabalho. O dinheiro não cai das árvores. Ah, mas tem gente que tem. Não se compare com os outros. Cada caso é um caso. Nunca vamos comparar o nosso defeito maior com os defeitos menores dos outros. Só queremos comparar as facilidades. Não pode. Prejudicamos o nosso corpo físico. E espíritos maravilhosos nos exemplificaram o poder e a necessidade da paciência. Madre Teresa de Calcutá teve que lutar para conseguir licença para sair do convento, para auxiliar os necessitados que estavam lá fora. A vida toda trabalhou procurando a dor para aliviá-la. Tratava de crianças aidéticas numa época em que não se sabia o que era direito à AIDS e como havia o contágio. Nunca abandonou um doente, fosse qual fosse a doença. Ela foi envelhecendo, se desgastando,
mas sempre procurando onde havia dor. Ela dizia: se a pessoa viver um minuto, ela merece cuidados e ser feliz. Irmã Dulce, também um exemplo de amor, nunca se impacientou com a doença dos pulmões. Dormia sentadinha nos últimos anos, quietinha, porque respirava com dificuldade. Sorrindo, brincando, trabalhando, levou a vida pacientemente. Brilhou, exemplificou a arte de bem viver. E nós todos temos que ter paciência, porque iniciamos a nossa caminhada, como diz o querido André Luiz em Evolução em Dois Mundos, quando uma geleia cósmica envolveu a Terra e dela saiu o princípio inteligente, se depositou nos mares calmos ou ferventes, ali se desenvolvendo. Muitas vezes havia a morte em massa. A vida não era tão fácil, havia problemas. Planeta em desenvolvimento. Depois saíram dos mares mornos e formaram florestas. Mas séculos se passaram em cada passo da nossa caminhada, até chegarmos aos mamíferos entre os quais nos situamos. E no horizonte primitivo, entre os chamados selvagens, dizia e fazia palestras lindas Orlando Villas Boas. A alegria era imensa, a paciência era imensa, mas levados pelos instintos, a inteligência ainda não se desenvolvera como num leque, éramos mais pacientes. Os animais, ditos irracionais, são pacientes, amorosos, porque o instinto diz a Gênesis, é um corredor mais estreito que conduz os seres a agirem de forma quase sempre correta. E ali, no horizonte dito selvagem, no qual espíritos, irmãos mais velhos, espíritos desencarnados e alguns encarnados cuidavam do nosso crescimento espiritual, aprendíamos a brincar, a ter paciência, a fazer os alimentos com instrumentos que nos inspiravam a espiritualidade superior, mas que eram rudes, difíceis. A tribo se tratava com amor. As crianças eram observadas, tratadas com muito amor. Era na adolescência que começava uma educação para que eles conseguissem se integrar à tribo no respeito de uns para com os outros. Não havia depressão, não havia impaciência, havia reunião mediúnica, assessorados pela espiritualidade superior, faziam até reunião de materialização, como conta Ernesto Bozzano, o grande italiano, no seu livro Manifestações Supranormais entre os Primitivos. Pacientemente recebi orientação do plano espiritual e fomos nos desenvolvendo. Na medida em que nossa inteligência se expandia e nossas paixões muitas vezes se degeneravam, porque mergulhávamos na festa do mundo cada vez mais a cada encarnação, fomos sendo assessorados, cada um de nós tem, Kardec apresenta no Livro dos Espíritos, um anjo da guarda para nos induzir ao crescimento, a um comportamento com paciência, com alegria, que esses bons sentimentos auxiliam o corpo físico, auxiliam os nossos neurônios, auxiliam o encontro de amigos deste do outro mundo do lado de lá. Não há como viver impacientemente. E quando nascem os nossos bebês? Primeiro uma espera de 9 meses. Paciência, paciência, paciência. Algumas passam mal. Outros não tanto. Eu, graças a Deus, sempre me senti bem na gravidez. O parto para muitos exige paciência. Algumas sentem muita dor. Hoje costumam dar anestesia, mas muitas preferem, por experiência ou por desejarem
viver essa aprendizagem, partos normais, sem anestesia. E quando o bebê nasce, a coisa mais linda do mundo, eu amo bebês até hoje. Cinco filhos, mas não cansei dos bebês. Oito netos, mas nunca cansarei de bebês lindos. E os bebês precisam de amor e paciência. O que seria de um bebê com uma mãe nervosa, que grita, que briga? Eu soube de uma, não sei se é verdade, de uma mãe que, quando a filhinha estava tentando aprender a fazer pipi no peniquinho, quando errava, ela batia. Eu falei, mas devia estar internada. Podia ter destruído a menina, que tem alguns traumas, mas que trabalha, que luta, que está vencendo. Como? Se é impaciente, é doente, hoje não tem um filho. Vai destruir essa criança, coitadinha? Só o amor educa, só o amor consola, só amor alimenta, só amor cria pessoas alegres, bem-humoradas. Alguns, apesar de tanto amor, por complexos de culpa do passado, por problemas do passado, têm dificuldades no presente. Todos os educadores pedem todo o respeito para com os bebês e para com as crianças e para com os adolescentes, e eles também devem respeitar os pais. Ensinamos bebês a não estapearem o rosto dos pais. Ensinamos bebês a esperarem um pouco a mamadeira, mas com muito amor, com muita compreensão, porque cada criança tem o seu ritmo. E ai de nós se não souber compreendê-los. Mais tarde vão aparecer os pequenos ou grandes problemas. E há que observá-los. E na medida em que vão crescendo pacientemente, já quando são bebês, apresentamos pacientemente o mundo à nossa volta, o mundo real. E continuamos no desenvolvimento da nossa paciência, que é um exemplo também para os bebês. Mãe que grita, mãe que bate, mãe que tem um comportamento destemperado, tem que ir pedir auxílio médico e auxílio espiritual na casa espírita, porque somos corpo e somos espíritos. E pior ainda, depois que a criança cresce, a mãe quer exigir a profissão que ela vai seguir, não dialogou com o filho, não sabe o que ele deseja. Querem impor sua vontade, outras o esquecem, que eles façam o que quiserem, elas querem paz. Então, somos responsáveis por aqueles que recebemos no nosso lar. O Evangelho diz: será perguntado a cada pai e a cada mãe, que fizeste da criança que te foi confiada? Se fizemos todo o possível, cuidando do corpo e do espírito, ainda assim ele se revela um indivíduo difícil, o problema não é nosso, é dele. Mas ai de nós se falhamos em toda linha na incapacidade de apresentar o mundo tranquilo e pacientemente, dar a comidinha pacientemente, esperando. Ele às vezes quer se alimentar sozinho, tem que deixar, mas faz sujeira. O que é mais importante? A sujeira que passa um pano com água, sabão, às vezes detergente, e sai a sujeira? Ou encher a cabecinha da criança de problemas que às vezes vão não crescendo através dos anos? Freud diz: é preciso compreender, é preciso ensinar, é preciso ensinar a ser, não a ter. Só que ele endeusa excessivamente a sexualidade, mas em alguns isso existe. Vestem a roupagem de inocência, mas não são inocentes, porque trazemos no nosso inconsciente luzes e sombras. E às vezes as ideias indefinidas das sombras aparecem perturbando o serzinho, em alguns, em outros não. O período da infância de paz, de descanso é maravilhoso.
Nesses, todos precisam ser evangelizados, fazer parte do Evangelho no Lar, mas nesses que notamos preocupações maiores, tratamento especial na Casa Espírita e auxílio dos recursos da medicina. 100 anos de medicina, tratar do corpo e do espírito, homeopatia, florais e muito, muito amor. E o amor inclui firmeza, limites, disciplina, que também dão segurança ao pequeno ser que veio até nós. Preparados, vem todos para a vitória. Veio para conseguir vencer as dificuldades que se apresentam. E quando aparece, Herculano diz, o hóspede indesejado. Mas o que é o hóspede indesejado? É aquele reencarnante que não tem afinidade no lar. O doutor Inácio Ferreira, no livro Psiquiatria e Espiritismo, Psiquiatria em Passe, outro colírio aqui fácil, doutor Inácio Ferreira. Psiquiatria em Passe do Espiritismo, ele conta dos hóspedes indesejados no lar. Alguns são terríveis quando criança, depois vão se acalmando. Outros aparece a loucura, a impaciência ou a depressão na adolescência e outros na idade adulta. E aparecem até nos idosos. O doutor Inácio Ferreira conta a história de um senhor que ele vivia relativamente bem com a mulher, porque trabalhava muito, ela teve 9 filhos, coitadinha. Quando ele ficou aposentado e mais velho, ele começou a implicar com a mulher. Chegou um ponto que ele ameaçava, gritava. Aí os filhos levaram para o hospital psiquiátrico do doutor Inácio Ferreira. Lá, doutor Inácio fazia desobsessão, separado dos doentes, e veio um espírito e contou que na encarnação anterior, ela fora a segunda esposa dele. Era quase uma menina, ele já era um senhor. Mas isso acontece e vive muito bem o casal. Existe até quando a mulher é muito mais velha, também dá certo, desde que os dois se amem. Mas nesse caso, ele se lembrava do que ela fizera. Começou na fraqueza da idade, começou a se lembrar que ela o traíra. Ah. Ele não lembrava direito o que acontecera, mas ele pensava que ele não podia confiar nela. E os filhos falavam: pai, para com isso, ela é uma santa. Ele falava: santa? Coloca um vestido de seda nela e solte no meio do baile que vocês vão ver quem é sua mãe. Levaram o senhor e deixaram lá. Parecia que ele estava bom. Fizeram a desobsessão. Perturbadores foram afastados, mas disse Jesus, se não mudar o comportamento, outros voltam. Ele não mudou. Levaram ele para casa, teve alta, chegou lá, começou tudo de novo. Aí o doutor Inácio Ferreira falou: vocês são 9 irmãos, separem o casal. Cada um vai ficar com um da família e vão, para ninguém ficar cansado, vão trocando. Onde um estiver, o outro não deve estar. Se nas festas onde unem o casal, nos casamentos, batizados, eles eram católicos, doutor Inácio, espírita, fazia trabalho espírita. Eles começaram a discutir, eles têm que se ver de longe. Olha, a que absurdo chegamos. Por impaciência, por ranzinzice, por falta de compreensão da arte de bem viver. Numa família grande, existe alguns que no início até se expressam como hóspede indesejado, mas existe a pessoa, em geral, a mãe ou o pai, que diz: olha, aqui somos todos parentes há muito tempo, a nossa família se repete nas várias encarnações. Não quero discussão, não quero briga. Quando começar qualquer problema, fazemos um evangelho. Minha mãe é assim. Acaba. Tem que aprender
a ter paciência, a respeitar o próximo, a ter disciplina, a se comportar com critério. É a arte de bem viver. Não era assim na tribo dos chamados selvagens? Eles brigavam com uma tribo inimiga, mas entre eles eram amigos. E já contava histórias de selvagens que não conseguiam amar a tribo, que eram cruéis, que quando morriam ficavam chorosos, não arrumando lugar para descansar. A educação deles, intuitivamente assessorados pela equipe mais velha de espíritos, conseguia ajudar os mais difíceis. Só alguns apareciam depois, chorosos, não conseguindo descansar, porque não estavam tristes com eles mesmos, tristes com a sua violência. Herculano nos diz no Mistério do Ser ante a Dor e a Morte: ninguém julga o ser no aqui ou no além, antes não julgasse. É o próprio ser que se julga. E aí o problema, não há como separar o problema. Ele se julga e escolhe a lição que vai auxiliá-lo a se libertar. Às vezes, ele do lado de lá, nós não temos a roupa lodosa, ficamos, como diz Kardec, a roupa lodosa, quem diz é Kardec, ficamos com maior discernimento. E então escolhemos até lições difíceis. E os amigos espirituais dizem: não, vamos mais devagar. Resolve até ali, deixa o resto para uma outra encarnação. Aí renascemos e reclamamos. Reclamamos dos parentes, reclamamos da vida, reclamamos dos colegas de profissão, e de repente estamos doentes, cansados, com dificuldades várias. Por quê? Porque pensamento negativo atrai pensamento negativo, e aí o nosso problema aumenta. Impaciência atrai pensamentos de encarnados e desencarnados impacientes, e forma-se uma roda escura de impaciência que aumenta a nossa impaciência. Eu conheci um senhor que a impaciência dele, ele gritava com a mulher. Ele parecia, quando ele surtava, ele parecia um louco. Eu acho que deviam ter feito um bom exame para ver, mas como ele trabalhava, ganhava e sustentava a família, todo mundo achavam que tinham que aguentar. Os filhos já tinham até condição para trabalhar. Mas talvez pelos gritos, pelos desatinos do pai, não tivesse desenvolvido a força interior. Quando ele começava a gritar, sua mulher ficava, todo mundo fugia dele. Ela não fugia, que tinha medo que ele fizesse alguma coisa mais grave. Então se tornou encarnado um elemento perturbador. É um verdadeiro obsessor do lar, obsessor de si mesmo, atraindo pensamentos desequilibrados iguais ao dele, porque pensamentos diferentes se repelem, e se transforma num obsessor do lar. Ah, mas a pessoa paciente, eu amo uma educadora, Maria Montessori. Ela até hoje é respeitada como educadora, no Brasil tem escolas em homenagens a ela. Maria Montessori foi criada, ela era filha única, católica, praticante, muito bonito, ela tinha fé, ela era. A mãe e o pai, ela vivia muito bem, mas ela adorava, queria fazer medicina. Conseguiu entrar e foi a primeira médica de neurologia na Itália. E ela se interessou pela educação. Quando ela soube que um grupo de crianças estava num hospício, crianças de várias idades, porque eram diferentes, porque tinham dificuldades físicas e alguns dificuldades intelectuais. Ela disse: isso não pode acontecer. Eu vou lá verificar. Pacientemente, sempre ela venceu. Chegou lá, ela começou a conversar com as crianças. E graças à intuição, à bondade, ela tinha um amor imenso à mãe de Jesus, Maria, a Jesus. Ela foi auxiliada e notou que as crianças pensavam que podiam aprender muita coisa.
e começou a ensinar. Fez letras próprias, desenhava no chão, cantava. Olha, uma pessoa incrível e ligada ao plano espiritual superior. Preparou as crianças para entrarem nas melhores escolas da Itália. Chegou no dia do Exame Geral da Itália, ela levou as suas crianças, os seus filhos. Ela ainda estava solteira, aliás, permaneceu solteira. E as crianças brilharam, todas entraram. Aí as mães ficaram aborrecidíssimas, mas ela ficou famosa, fundou uma casa para ajudar crianças com dificuldade, criou uma porção de brinquedos, brinquedos entre aspas, que eram do método dela que ajudava o desenvolvimento das crianças. Mussolini soube e ficou encantado. Mandou convidá-la para trabalhar com ele, com as crianças da Itália, que era o país dela. E ela, olha que louca, ela respondeu: não, não concordo com o que ele faz. Não quero moldar, pressionar indivíduos, quero criar crianças independentes e livres. Agradeço. E nessa noite ela fugiu, foi para Washington. Ela teve um filho. Quando ela fez psiquiatria, ela ficou noiva do professor, do psiquiatra. Mas a mãe dele não queria, impediu. E quis que ele casasse com uma noiva que ele já tinha prometido. Ele casou com a noiva e abandonou. Ele estava grávida. Pacientemente teve o bebê. E aí ele exigiu o bebê, era direito do pai nessa época. Pacientemente ele ia visitar o bebê. Depois o bebê, ele deixava só de vez em quando. O bebê foi estudar, colocaram numa escola internado, raras vezes ela conseguia vê-lo. Mas quando ele fez 20 anos, ele adorava a mãe, graças a Deus, foi morar com a mãe. Foram felizes. E ela foi nos Estados Unidos criando as casas dos bambinos, as casas das crianças, com móveis especiais, brinquedos. Que mulher linda! Aguentou com classe as tempestades da vida. Viveu muitos anos, sempre bem de saúde. Ela pensava bem, ajudava o próximo, era linda demais. Teve o filho de volta, o filho que praticamente foi roubado dela. Era para nem gostar da mãe, mas eram ligações do passado. Ela venceu. E a vitória se deve à bondade e à paciência desta linda mulher. E tantos outros grandes vultos da nossa história. Aquela negra linda Maria Aparecida de Uberaba, ajudante técnica em enfermagem, trabalhava no Hospital do Fogo Selvagem. Sempre alegre, prestativa, maravilhosa. De repente resolveram fechar o hospital por problemas econômicos. O que que aquela mulher simples fez? Abriu a casa dela para os doentes com fogo selvagem. Ela diz: como eles vão ficar na rua? Alguns parentes abandonaram. Ela falou: não importa, eu preciso, eles são indefesos, eles são doentes. E ela cuidou deles. E era auxiliada, ela pedia humildemente auxílio para eles. Uma vez aqui em São Paulo queriam prendê-la. Chico falou: Chico Xavier, essa mulher é maravilhosa. Se ela for para a cadeia, eu vou junto e vou ficar lá. Que lindo! E houve um movimento de todos os espíritas. Eu nem sei se ela era espírita, acho que não. A religião dela era o amor. E ela voltou para Uberaba e cuidou a vida toda dos doentes. Os parentes depois entenderam o trabalho magnífico, ela pacientemente suportou tudo e venceu em toda a linha. Maria Aparecida de Uberaba, como de Chico Xavier, um exemplo a ser seguido. Pacientemente ela venceu. E tenho a certeza de que quando passou para o mundo espiritual, ela ficou na luz, assessorada pela luz.
E as professoras, as educadoras e as mães das crianças têm que conviver em harmonia. Agora, nessa época de loucura, antes da pandemia, já uma agressividade. A criança agia errado na escola, a professora, às vezes, dava um pega, falava. A criança chegava em casa, contava para a mãe, ela batia na professora ou na diretora. O que é isso? Será que estamos piores do que os bárbaros? No Japão, há um respeito com os professores, com os mais velhos? Na Suíça, na Austrália, o que está acontecendo no Brasil? Há que haver uma educação. Crianças respeitam pais, honrar pai e mãe. Crianças respeitam professores. Mães respeitam professores e diretoras. É de escolas da periferia. Foi preciso colocar guardas para tomarem conta, para haver disciplina e ordem. Por quê? Porque nos preocupamos, às vezes, com a educação intelectual e esquecemos a importância da educação moral, que é a que trata de paciência, caridade, amor ao próximo, honrar pai e mãe. Os 10 mandamentos que Moisés, médium, recebeu, que Jesus repetiu e dilatou, porque a moral é uma só, que o Espiritismo foi e pegou todos os ensinamentos de Jesus e explicou. A moral vem de todos os tempos. E Kardec fez um trabalho lindo, ele era educador, trabalhava com dificuldades de aprendizagem. E trabalhou conosco, ele, a esposinha, Amélie Gabrielle Boudet, num trabalho lindo que a Casa Maria Amélia utiliza para libertar de angústia, de problemas vários, para facilitar a vida, educando a pessoa no controle das emoções. E um jovem, agora deve ser um senhor, quando escreveu o livro QI versus QE, ele quis exatamente mostrar que devemos controlar nossas emoções. Não podemos ser impacientes, rabugentos, mal-humorados, porque ele diz: o equilíbrio das emoções é tudo. Sem equilíbrio das emoções, o indivíduo se perde. Ele pode ser o mais inteligente, ter um QI, altíssimo QI intelectual, mas se ele for um desequilibrado nas emoções, ele pode se tornar um drogado, um incompetente, porque ele sabe, mas não consegue organizar o pensamento pela impaciência, pela rudeza, pelo orgulho, pelo egoísmo. As nossas escolas, e isso cabe aos pais, pacientemente trabalharem, fazerem reunião com a pedagoga, explicarem, falarem. Tem que cuidar também do equilíbrio das emoções. E mães e pais nos lares, através do diálogo, da prece, de contar histórias e, sobretudo, do exemplo. E, nesse caso, o querido Gandhi, já nas dimensões luminosas, falará: agora eu me digo cristão, porque segui sempre Jesus, sobretudo nas bem-aventuranças, e o número dos indivíduos que realmente seguem Jesus está aumentando. Temos que exemplificar a arte de bem viver. E se desejarmos uma sociedade menos impaciente, nossa sociedade está em turbulência. A pandemia deixou alguns meios perdidos. Há que exemplificarmos calma, paciência, alegria, que se expresse em confiança em Deus. Nada me faltará, o Senhor Deus é meu pastor. Deitar-me faz em verdes campos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Ainda que eu andasse no caminho escuro da morte, não temeria mal algum, porque Deus está comigo. Mas estará conosco quando a nossa paciência permitir a conexão. Ele nunca nos abandona, mas nós, às vezes, cortamos as conexões. Que permitamos que Deus nos ampare, vele por nós
e que nosso pensamento positivo auxilie o nosso planeta nesta hora de transição, de mudança para melhor. Obrigada. Uma boa noite a todos. Obrigada à atenção dos internautas e dos que estão presenciais. Obrigada. E a casa, Maria Mé. Minha querida Heloísa, que delícia ouvir as suas palavras, ouvir a sua palestra. É que nós sintonizamos, viemos das mesmas escolas, querida amiga. E esse tema é um tema que a gente precisa ler, estudar muito sobre ele. Quantas vezes, né, a gente pede nas nossas orações, ai, meu Deus, me dá paciência. Só que a gente acha que ele vai tirar os nossos problemas quando pedimos isso, né? Meu pai diz num livro: nós queríamos que Deus nos criasse anjinhos tolos e perfeitos, ficando pulando de nuvem em nuvem. Falei para o pai, tocando harpa. Com certeza, com certeza. A gente fica muito feliz sempre de ter você aqui. Você sabe que é uma querida na nossa casa. Nós estamos agora aqui em. Eu sinto o carinho de vocês. Muito Nossa, obrigada. muito, muito mesmo. A gente gosta muito de E eu você. de vocês, é recíproco. Nos conhecemos, graças a Deus, sempre nos demos bem. Sim, amém. Estamos agora aqui em 41 almas nos acompanhando Que neste momento. lindo! E eu quero agradecer a todos que estão agora ao vivo nos assistindo pelo Facebook. E pelo YouTube do Maria Amélia, tem vários comentários aqui. Eu quero ler para você, aproveitar e dar boa noite para todo mundo que comentou aqui no nosso Isso, ai que chat. bonito. Estão aqui com a gente e comentaram no nosso chat. A Andresa e o Lauro estão com a gente, boa noite. A Cida Guarizi, o Ricardo Trindade, a mãe dele, a dona Damiana, aqui nos acompanhando. A Gilda Fíria, a Maria Lúcia. A Samira Santos também está aqui com a gente, a Marilísia, a Elizabeth Passarelli também, ótima noite para vocês. A Márcia Murikawa também está aqui, a Maria Alice Lopes. Seu Geraldo acompanhando a gente lá de Minas, junto com a dona Solange, obrigada, seu Geraldo. A dona Sueli Virgínia aqui conosco, a Maria Luísa Gonçalves também, a Sebastiana Oliveira. A Edileuza Braga, ótima noite para todos vocês. A Luciana Vital também, a Eliana Oliveira, Regina Tersaroto, a Maria Porfíria com a gente, a Helena Vitoriano com a gente também, lá de Sorocaba, nos acompanhando, obrigada. O Márcio Ferreira, a Irani e o Luiz Liesse, que são seus fãs incondicionais aqui com a gente, ainda Obrigada. colocou assim, ó. Hoje vou terminar o meu dia com chave de ouro, assistindo a palestra da querida Heloísa Pires. Um grande Que chique! abraço, viu, Heloísa, para você. Muito obrigada, muito obrigada. A Gisele Munhoz também está aqui com a gente, a Dirce Ponce, a Genilda Marques também está com a gente lá de Maceió, direto nos acompanhando, obrigada. A Maria Fiore também com a gente, o Evandro Rosa. Dizendo que foi adorável essa live, agradecendo muito a Heloísa. Obrigada, Evandro, você por estar aqui com a gente. A Rosa Escúcel também está aqui, falando que delícia ouvir a Heloísa Pires, saudades. Obrigada, Saudade. Rosa. A Obrigada. Maria Lúcia também falando que a palestra foi maravilhosa. Todo mundo aqui agradecendo muito. A Camila Cristina também. Agradecendo pela linda palestra. A Sandra Leal falando, Heloísa, você é iluminada, gratidão, que palestra maravilhosa. Obrigada, Sandra, pelas palavras. Obrigada, obrigada. O Evandro Rosa dizendo, desejando uma ótima noite, abençoada para todos, obrigada. A dona Sueli Virgínia falando que a palestra foi maravilhosa. A Maria Alice Lopes falando que tem uma imensa gratidão pela Heloísa e pela palestra de hoje. A Maria Antônia também está aqui com a gente. Todo mundo agradecendo muito. E nós, como sempre, agradecendo você
Em breve estaremos juntos presencialmente. Não vejo a hora desse dia chegar. Ai, que Mas delícia! Mas vai logo, ser logo. muito gostoso. Vai, Olha, vai não ser. mereço, mas agradeço todo esse carinho, todo esse amor. E quem merece mais são os nossos irmãos mais velhos, que nos auxiliam. Com Eles certeza. realmente merecem, mas também não gostam que agradeçamos. Eles ficam felizes de auxiliarem. Que lindo, né? À A gente medida te que a gente. agradece por ser essa ponte, por trazer para a Ai, gente aí as mensagens. Então, muito querida. obrigada. Muito obrigada. Fica com Deus, ótima noite, viu? Até a próxima. Obrigada. Vou ouvir sua prece. Ah, com certeza. Pode ficar aqui, vai ouvir comigo. Então, antes de fazermos a nossa prece final aqui, junto com a nossa querida Heloísa, aqui na tela com a gente, eu gostaria de lembrá-los que essa e todas as nossas lives ficam gravados aqui, tanto no Facebook quanto no YouTube do Maria Amélia. Os nossos evangelhos do meio-dia e das 18 horas e as nossas palestras. Então, você que está aqui pode assistir novamente aquela que você gostou mais, pode compartilhar com seus amigos, com seus familiares. Então, continue sempre nos acompanhando aqui nas nossas redes sociais, Facebook, o nosso YouTube. Lá, o nosso Instagram também e no nosso site. Lembrando que nossa casa retornou presencialmente, é uma alegria poder receber todos vocês lá, porém, estamos ainda com restrição no número de pessoas. Não podemos esquecer que a pandemia ainda não acabou. Então, É. para que, né, Heloísa? Então, para É, que você possa. eu fico preocupada. Tem gente que já está sem máscara, reunindo grupos. Exatamente. É, a gente Aí ainda tem que volta, se né? cuidar. É, exatamente. Então, você que está aqui, que queira ir até a nossa casa, passar na orientação, fazer o seu tratamento, você tem que entrar lá no nosso site, www.mariamelia.org.br, e clicar na abinha Agendamento. Você entra lá, clica na abinha e faz a sua inscrição. São dentro dos dias e horários de atividades presenciais da nossa casa. Então, tem dias, toda segunda, quarta e sexta, às 20 horas. Quarta-feira, também às 14 horas. E no sábado, às 15h30. Então, você entra, faz o seu agendamento, veja o dia que ainda tem vagas. São apenas 16 vagas por dia para passar na nossa orientação e encaminhamento. Você faz o seu agendamento. Depois sobe para o salão de palestra, assiste a palestra conosco, que lá também estão tendo as palestras presenciais, e no final todos recebem o passe coletivo. Nós estamos aí até o final do ano com os passes coletivos. Então, vocês serão todos muito bem-vindos e as nossas lives permanecem. Então, a gente vai ter as atividades presenciais e estaremos aqui todos os dias. Meio-dia, 18 horas com os evangelhos e 20 horas com as palestras. Agradeço a todos que estão aqui conosco e agora convido a todos, junto com a nossa querida Heloísa, para fazermos as nossas vibrações e assim finalizar da melhor maneira possível esse nosso dia de atividades. Então, aqueles que quiserem e se sentirem à vontade, vamos fechar os nossos olhos, elevar o nosso pensamento. Agradecer a Deus mais uma vez pela oportunidade da vida, pela oportunidade de mais um aprendizado. Agradecer por todas as bênçãos, por todas as graças recebidas. Que possamos todos, neste momento, ser envolvidos no amor e na paz do nosso Mestre Jesus. Que todo esse amor e paz alcance aqueles nossos irmãos que tanto necessitam neste momento, onde quer que cada um esteja. E que possamos sair deste encontro de hoje mais amorosos, mais tolerantes, mais pacientes, bem melhores do que quando aqui chegamos.
Assim seja, graças a Deus. Muito obrigada a todos mais uma vez. Minha querida, um grande beijo, um grande abraço para você. Muito Fica obrigada. com Deus. E amanhã, meio-dia, estaremos todos juntos aqui novamente para o nosso Evangelho. Gratidão a todos. Fiquem com Deus. Tchau, pessoal. Obrigada, também gratidão. Boa noite, boa noite. Thank you.